Achou que eu não ia responder o vídeo do Odinilson? Achou errado, otário? Tava procurando um canal esquerdista que mata cobra e mostra o pau. Encontrou canal Sem Neurose respondendo às maiores calúnias da internet. Assunto de hoje, vídeo resposta àquela calúnia que o nosso amigo, não tão amigo assim, o Odinilson Bom, fez. Seguinte, galera. Eu fiz um hangout na iniciativa Vingadora, Vingadores, isso, a respeito do anarcocapitalismo. E o hangout tem 5 horas, um pouco mais de 5 horas, tá bom? Guarda essa informação, são 5 horas de hangout, onde nós estávamos debatendo o anarcocapitalismo, como o nome já diz. E o Odinilson participou, e lá nós falamos muita coisa. E ele tirou um trecho desse hangout e fez um vídeo falando que eu apoiava o estupro para curar a AIDS, beleza? O que é uma meia verdade, beleza? Qual é o problema? O problema foi o contexto que ele excluiu do vídeo dele e um contexto a mais que ele colocou, uma palavrinha a mais que ele colocou no vídeo dele, beleza? Mas guarda essa informação aí por enquanto que eu vou voltar um pouquinho, porque é o seguinte: nesse vídeo, o vídeo logo em sequência no meu canal ia ser um vídeo sobre a importância do debate público. Porém, como aconteceu isso do Odinilson, eu resolvi juntar os dois vídeos para demonstrar também a importância do debate público. Por quê? No Facebook eu fui desafiado mais uma vez para um debate por voz, só que dessa vez ia ser no Discord. Mas eu falei pro rapaz que eu não iria debater no Discord, porque não era um debate público, beleza? E aí que fica o ponto. Eu não debato no Discord, eu não debato no WhatsApp, eu não debato em qualquer lugar que seja por voz ou até mesmo escrita, que não seja um debate público, beleza? O cara fala: ah, mas aqui o grupo também é fechado. Pô, mas é um grupo com 30 mil pessoas e outro, eu posso ficar printando a tela, eu consigo tirar o contexto nos prints. Se necessário, eu posso fazer um vídeo colocando os prints e explicando cada ponto, beleza? No Discord eu já não ia conseguir fazer isso, eu não consigo printar o áudio. É, não tem como printar o áudio. E se eu tivesse que gravar o áudio do debate, iria me dar muito trabalho para fazer isso, porque eu não sei colocar o Discord no computador, ia ter que usar no celular. E para eu conseguir gravar, eu ia ter que usar um gravador de tela. E eu ia ficar rodando o Discord e o gravador de tela no meu celular e, tá ligado? Não ia dar muito certo. Um ia ficar fechando ou vai ficar caindo toda hora. Dito isso, é por isso que eu não debato em debates não públicos. Eu sempre vou fazer debate público. Quiser debater comigo, debate no Facebook ou então no Hangout. Eu prefiro fazer um Hangout. Então fica aberto aí. Se algum dia vocês quiserem debater comigo, é só falar: ó, quero fazer um Hangout com você. O Hangout vai ser transmitido. Beleza? Você pode escolher o canal, pode ser num canal seu, no canal de um amigo ou na Iniciativa Vingadores. Eu prefiro que seja na Iniciativa Vingadores, porque lá é um ambiente mais livre, mais neutro. Os ancaps ficaram muito à vontade lá, mesmo não sendo um território deles, beleza? Dito isso, vamos voltar agora ao vídeo do Odinilson. No vídeo dele, o que eu estou falando que é calúnia é logo no comecinho do vídeo dele, beleza? Acompanha aí. Ontem, participando de um hangout lá na iniciativa, eu fiz uma pergunta para o Senevase, também nessa linha aí, né, uma analogia aí, um aidético lá na África. Ele tem uma crença, e nessa crença, ele estuprando uma albina, ele fica curado da AIDS. Nesse conjunto de crenças do aidético, ele estaria certo? E o Senelas defendeu o aidético ali. Como vocês podem acompanhar, ele falou 3 vezes que era crenda, crença, crença, e depois falou: o Senhor Oz defende isso. Beleza? E não foi isso que eu defendi no Hangout. Lembra que eu falei que o Hangout teve 5 horas? Dessas 5 horas, nós ficamos pelo menos umas 4 horas só debatendo ética. E no meio desse debate de ética, nós estávamos debatendo dilemas éticos. Beleza? Para quem não sabe, o que é um dilema ético? Um dilema ético é duas situações em que só existem duas situações, é uma dicotomia, em que as duas têm uma resposta satisfatória ou insatisfatória. Um exemplo clássico disso é o dilema do bonde, onde tem um bonde desgovernado
indo numa direção, né, tá no trilho, e tem 5 trabalhadores nesse trilho, depende da versão que você vai ver. Na versão que eu vou deixar aqui, essas pessoas estão amarradas. Então tem 5 pessoas amarradas num trilho, onde o bonde vai passar, e você tem uma alavanca na tua frente. Você tem a possibilidade de puxar essa alavanca e desviar o bonde para um outro trilho, onde tem uma pessoa só amarrada. Beleza? Esse é o dilema do bonde. Aí vem as problematizações, caramba, do dilema. A maioria das pessoas, quando colocado nessa primeira situação, onde tem 5 pessoas e uma pessoa num bonde, a maioria das pessoas puxam a alavanca. Então, uma pessoa vai morrer. Não existe uma resposta satisfatória, porque ou 5 pessoas morrem num trilho, ou uma pessoa morre no outro. Então, qual é a possibilidade? Você pode salvar 4 vidas, ou ignorar e deixar 5 pessoas morrerem. Você não vai ser culpado pela morte dessas pessoas, mas você vai ser culpado por omissão. O que tem muitas vertentes, inclusive a nossa Constituição, a nossa sociedade brasileira, pune, beleza? Omissão. Isso é bem claro, por exemplo, no Estatuto do Idoso e no ECA. Se você vê um idoso sendo violentado e você não denuncia, você está sendo cúmplice, beleza? Por omissão. Dito isso, vamos voltar ao dilema do bonde. Depois disso, vem as problematizações em cima do dilema do bonde. Quando, exemplo, você tem o trilho, as 5 pessoas amarradas, só que você tem a possibilidade de empurrar uma pessoa obesa no trilho. Com o peso dessa pessoa obesa, o trem vai descarrilhar. Então você vai matar uma pessoa gorda, mas vai salvar as 5 ainda. Note que o número de vidas salvas será o mesmo. A diferença é que dessa vez você vai estar empurrando uma pessoa, você não vai estar puxando uma alavanca. Então, quanto mais próximo da vítima que vai morrer para salvar as 5 pessoas, o dilema vai ficando mais complexo. Porém, o resultado sempre é o mesmo. Você vai salvar 4 vidas em detrimento de uma. Beleza? Como eu disse no vídeo, que aí ele fala, dilemas éticos não são para ser bonitos. Dilemas éticos é razão versus emoção. E quanto mais próxima a emoção fica, mais difícil fica a razão, de você usar a razão pura. Porque sempre você salvar 4 vidas é melhor do que você salvar uma. Entendeu? Esse é o dilema. E aí estava o dilema que o Odinilson fez. O dilema que ele fez era o seguinte. Existe um mundo hipotético onde a única, guarde essa informação, a única cura para a AIDS é fazer sexo com uma pessoa albina. Eu não sei por que o Odinilson tem tanta essa cisma com estupro, com não sei o que lá, ele viaja nessas histórias. Mas beleza, nesse mundo hipotético era a única cura, beleza? E o que eu falei no Hangout? Nós estávamos num contexto de debater dilemas éticos. E lá eu disse que se, na verdade, nessa cultura, iria ser ético a pessoa fazer sexo com uma pessoa idética para curá-la, independente de obrigar ou não. O ético seria essa pessoa fazer sexo. Ah, mas seu neurosista é um absurdo, não sei o que lá, não sei o que lá. E se eu fizesse o seguinte problematização? Você acha ético uma pessoa estuprar uma outra pessoa para que essa pessoa não morra de fome? Imagina a situação. Você tem uma mulher lá, morrendo de fome, beleza? E se você estuprar ela, ela não morre. Você vai falar, nossa, que absurdo isso, que absurdo. Cara, é isso que acontece com a prostituição. Ah, não, mas esse neurose não é assim, não é assim, não é assim. Tá, hoje não pode ser assim. Mas no começo da história, uma mulher que não fosse prostituta, ela morria de fome, porque ela não arrumava trabalho. Porque provavelmente eram viúvas ou pessoas que foram estupradas realmente foram negadas pela família. Então ela só poderia servir à prostituição. E para não morrer de fome, como eu disse, elas iriam para prostituição. Então sim, elas eram estupradas em troco de dinheiro para poder se alimentar. E isso já foi ético na nossa sociedade. Na nossa sociedade? Não, na sociedade antiga, beleza. E até hoje, se você parar para analisar, ainda tem pessoas que não conseguem relacionar prostituição com estupro. Mas as feministas vivem denunciando isso, tá?
E as pessoas se negam porque tá tão enraizada na cabeça dela que isso é ético. Você fazer isso com uma mulher é ético, que as pessoas não se ligam nisso. Então, mais uma vez, nós estávamos debatendo dilemas éticos. Compreende? Na nossa sociedade hoje, nós sabemos que você omissão é sim culpa. Tá? Então, como eu disse, na sociedade que o Odinilson inventou, a pessoa albina lá com a cura da AIDS seria voluntária para poder curar essas pessoas, porque isso seria o ético. Compreende? Assim como hoje, se vem uma pessoa pedir comida na sua porta, você dá comida para ela. E se você não dá, a sociedade vai te tratar como um tremendo canalha. Compreende? Você fala, a pessoa pedir dinheiro, tá, beleza, dinheiro não, mas comida. Se você tem um prato de comida e você não dá... Até tem um ditado que diz assim, prato de comida não se nega pra ninguém. É por isso, tá? É porque a nossa sociedade encara como ético você não deixar uma pessoa morrer de fome. É isso, cara, tá? E os ancapos vão falar que isso é roubo, tá? Quer dizer, isso não é exatamente isso, porque você tá sendo voluntário. Mas se você se negar, na cultura, no ancapistão, isso é ético, você não tem obrigação nenhuma com essa pessoa. Na nossa cultura, você tem uma obrigação com essa pessoa. Não está na lei, né? Pessoa que está morrendo de fome. Não está na lei, mas está no senso de ética da comunidade. Compreende a diferença? Então eu tenho que vir aqui fazer um vídeo de quase 15 minutos para poder explicar que um dilema ético não é bonito. O dilema ético é razão versus emoção. Oh, vai passar uma moto, peraí. Beleza, acho que a moto, acho que já dá pra continuar aqui. Mais uma vez, dilemas éticos é razão versus emoção. E sim, quanto mais próximo da emoção ficar, mais difícil vai ser você ser racional. E o legal do dilema do bonde é que ele mata dois coelhos com uma cajadada só. A respeito dos ANCAPs. Porque, primeiro, ele diz que nenhuma ética é absoluta. Nenhuma ética é absoluta. E segundo, ele mostra que a praxeologia é uma idiotice, porque nem todas as ações humanas são baseadas na razão. A emoção interfere, as doenças interferem, as circunstâncias biológicas interferem nas nossas ações humanas. Então, a praxeologia é uma farsa. Você pode encarar ela como um princípio para você chegar em alguma coisa, mas você não pode ignorar psicologia, biologia, circunstâncias sociais, ambientais também. Você não pode ignorar isso. E a praxeologia ignora isso. E os ANCAPs ignoram isso. É mais uma falha da ética deles. É a grande falha da ética deles. É por isso que ela é falha. Ela não dá certo. A sociedade deles vai ter conflito porque a ética deles é falha. Beleza, galera? Valeu. Até a próxima. Fui.